Mais que uma partida de paintball, era uma turma de publicitários comemorando o Dia do Mídia. Foi a maneira que a TV Guarandi encontrou para agradecer e valorizar esses profissionais. O convite já foi algo inusitado. Foi assim, surpreendente, foi muito legal. Eu já estava sabendo, porque as pessoas que foram recebendo estavam postando no Face e a gente trocando informação. Mas a hora que chegou na agência que eu estava trabalhando, que o rapaz vestido chegou, você adora, foi impactante, assim, foi assustador até, mas foi muito legal, foi muito diferente. Foi uma ideia de uma criatividade maravilhosa. I remembered each flash as time began to burn. Like a startling sign, the fate had finally found. Foram explicadas as regras do jogo para todos os participantes. Alguns ali já tinham domínio do que seria. O paintball, ele é uma simulação, né, de uma equipe contra outra, que elas têm o objetivo de chegar até o final do campo adversário, né? E nesse meio termo, a gente possui os marcadores, né? E é como se fosse uma guerra, uma simulação de invasão. E com esses simuladores a gente marca a pessoa que for marcada sai, o restante continua o jogo até atingir o objetivo. Né? A maneira de comemorar o Dia do Mídia foi muito original e todos ali entraram nesse jogo entusiasmante. É muito legal. Gente, é extremamente divertido, tirando o fato da brincadeira em si ser uma coisa legal, você libera adrenalina, você desestressa. Tem toda a parte também da parceria, do companheirismo, da amizade, que a gente aqui só tem amigos. O pessoal da Guarandi, super parceiro nosso, as outras pessoas da agência também. Então, é legal você confraternizar com amigos, é muito bom, extremamente divertido. O paintball serviu também para levar descontração aos profissionais que têm muitas responsabilidades. Fica no dia a dia da agência, fica um pouco estressado, muito serviço, mas ali dentro você esquece de tudo, é nervosismo e você solta, né? Você fica mais relaxado. Quando você sai aqui, você fica mais relaxado, com certeza.